Salve, salve, família! Sejam extremamente bem-vindos a mais um videozinho aqui no canal, mano. E dessa vez, nada mais, nada menos do que nosso desafio dos três rituais, fechou? Vocês curtiram muito o vídeo que eu postei, tem uns 4 meses atrás que eu postei esse videozinho, quando eu ainda tava lá no Rio. E vocês gostaram demais, então eu decidi trazer de novo, por coincidência. De novo, temos um desafio de Survivor e 2 desafios de Kill, então eu preciso só botar 4 ganchos com a nossa querida... com o nosso querido sobrevivente, né? A Kate, no caso. Preciso também conquistar a pontuação do evento Perseguidor dos Sonhos com o Fred 4 vezes, então isso a gente consegue normalmente, só jogando a gente já consegue, velho, só deixar os caras no mundo do Fred, né, isso aí acontece naturalmente, e o do palhaço que eu tenho que acertar 4 hits sobreviventes intoxicados com a minha fumaça roxa, então só esse desafiozinho da hora, a gente conseguiu completar todos aqui no vídeo, ficou um vídeo muito da hora, as partidas estão realmente muito legais de assistir, muito boas mesmo, não é qualquer partida, ficou realmente bem da hora, vocês vão curtir demais, família, independente. Bom, então agora sim, vamos aqui com a nossa Katezinha, que vai ser a primeira partida. Primeiro vamos de Kate, depois com o Fred e depois com o palhaço, fechou? Começar, vamos com a Katezinha. Eu preciso só botar 4 ganchos, é bem simples de fazer, só posso fazer. Em 1 minuto eu faço isso aí, porém eu decidi fazer de uma forma mais legal, né, pra ficar mais legal no vídeo. Trouxe uma buildzinha aí de tanque, fechou? Pra quando o killer pegar o cara no colo, eu chegar perto com o nosso breakout, né, que é o fuga, eu fico 7% mais rápido e o cara consegue dar o Eagle 20% mais rápido. Então, é muito bom. Então, o cara pega o cara no colo, eu chego perto e vou lá sabotar o gancho com esse perk. Então, o cara foge muito rápido, ainda mais se eu sabotar o gancho aí, acabou. E também tô usando a caixinha aqui pra gente sabotar o gancho mais rápido com a nossa Alex Toolbox, fechou? Então, a primeira partida vai ser assim. Vou sabotar o gancho do killer pra irritar e, consequentemente, fazer o desafio, mano. Eu sou o Souza Soul e... bora pra partida. Ok, bora lá. Bora lá, velho. Bora que bora, família. Nossa missão aqui, então, é sabotar 4 ganchos. Assim que o killer derrubar alguém, né? Caso ele não venha em mim, no caso. Eita, é um barulhinho de killer diferente. Eu acho que é um Nemesis, né? Eu vi um zumbi passando ali. Eu acho que era um zumbi. Será que é um Menezes, mano? Ou eu tô viajando? Era só um Survival passando ali igual maluco. Eu tô viajando. É o Wesker. É quase o Menezes, né? Mas é o Wesker. Não é Menezes, velho. Bora que bora. É a meta. Eu poderia só sabotar por sabotar. Mas vamos tentar fazer ficar mais legal, tá ligado? Vamos tentar uma build focada em sabotar, mano. Tem que tomar cuidado porque ele pode derrubar no poder, mano. Se ele derrubar no poder, ele consegue muito rápido enganchar o cara, né? Então não dá tempo. Acaba não dando tempo de eu... caramba, pra onde ele foi? Tá pra cá, né? Não, tá pro meio do mapa. Oxi, onde é que esse Wesley tá, mano? Olha lá, pegou ela. Ó. Vamos dar aquele clássico block. Tira. Perfeito, ele vai ter que vir em mim, vambora. Lindo, já sabotamos um gancho. Já evitamos o gancho já, velho. Vamos tentar curar ela, se pá. Ela tem que ir pra longe do gancho agora, velho. Meu Deus, ele veio em mim. Droga, mano. Tá. Fizemos o que a gente tinha que fazer. Ok, velho. Fiquei de xereca aqui, mas tudo bem. Aê. Muito obrigado, querida. Já bora subir já. A mina, ela vai cair, velho. Precisa ser curado, mano. Cura. Cura eu aí, velho. Meu Deus, mano. Ela foi abençoar o totem pra dar e me curar. Tá, vai ter que ser. Vou ter que esperar ela mesmo. Alright, muito obrigado, amiguinho. Agora eu vou ter que me bigulhar. Vambora. Vamos tentar tirar 4 ganchos tentando parar o 4 enganchadas dele, tá ligado? Não só por tirar. Vamos tentar. Essa é a meta pra essa partida. Se eu morrer, não importa. Só tem que fazer isso aí. Meu Deus, velho. Ele tá por perto. Será que ele tá com alguém no colo, mano? Eu tinha que tá com o Empathy aqui, hein, mano, no lugar do Man of Man, se pá. Mas o Man of Man vai ajudar também. Ele tá pra cá. Aí, derrubou. Vambora. Ah, não vai dar, mano. Ali já tem um gancho já. Não vai rolar, velho. Eu acho que ele é complicado. Eu peguei um dos piores killers pra esse desafio, mano. Ele já derruba com o cara no colo. Não dá tempo de eu chegar, tá ligado? Ele vai ficar em mim? Não, ele só vazou. Tá, mas tá de boa, tá de boa. Um gancho a gente não conseguir, tá tranquilo. Ele vai voltar, eu só vou vazar mesmo. Ele nem vai me ver. Ó minha mão aqui, Wesley. Ele só pulou? Bambuzo? Tem bambuzo. Tirou o bagulho, ok. Vambora, retão. Ah, ok, ele usou pra pular. Toma na tua cabeça, fiote. Vambora, é bom que agora já salvaram o cara.
Será? Mano, a chance dele ficar na gente é muito alta, porque, né, eu tô tirando os ganchos dele, mano. Não, pior que ele não quer ficar, velho. Ok. Vambora, vambora, vambora. Eu vou ficar seguindo esse cara, mano. Só quero fazer meu desafio. Deixa os caras fazer. Olha, achou a kit, ele achou a kit. Vambora. Bora perseguir, mano. Ó, vou usar o poder. Esse cara se rima em usar um poder nos outros, mano. Isso tá complicando minha vida. Ela cai, ela cai, ela cai. Ih, velho, não aturei, velho. Outro daí, vai enganchar não, cara. Vai enganchar não, cara. Sai fora. Vai, dar um bloquezinho pro teu pai aqui. Eu mereço, eu mereço. Eu mereço um bloquezinho. Oxe, não vai dar bloquezinho não? Um bloquezinho se pode fugir, hein? Eu não fugia não. Ah, a Kate não é enganchada nunca. Se ela levantar a Kate ali, ela é uma lenda, velho. Vai só matar a Kate, mano. Ela levantou a Kate, velho. Ela só matou a Kate. A Kate não tem nada ali, ela morreu. Ó, matou a Kate. Parabéns, viu, o Claire. Meus sinceros parabéns, velho. Que mina boa de a Claire, velho. Ok, muito obrigado. Já vou sabotar esse gancho aqui agora. Aquela sabotadinha e a gente depois se mata pra salvar alguém. Ou ele pode me matar agora, velho. Cair agora eu não vou porque eu tô com o Mare of Man, né, mano? Mas ele não vem em mim, né? Ele prefiro não vir em mim. Meu Deus, nenhum gerador feito, mano. Eu vou tentar ajudar meu time fazendo um gerador aqui, família. Vambora, vai. Gerador no meio do nada. Eita, vai levar pra esse gancho aqui? Nossa, não deu pra dar block. Droga, velho. Not today. Meu Deus, tô vivíssimo. Vivíssimo, vivíssimo. Vambora, naturei, velho. Naturei. Não que eu fosse cair, né? Eu tô com o Mare of Man ativo, mas é interessante. A gente não perdeu o Mare of Man agora, né, mano? Ok, velho, vambora, vambora. Na real, é interessante eu me curar, né? Se eu me curar, vai dar bom, mano. Vou me curar aqui com a Claire. Não me vê, não me vê, não me vê, Wesley. Não vem aqui, não, não vem aqui, não, Wesley. Ele veio, mano, ele veio. Aqui acabou. Ok, vou ter que voltar, não vai ter jeito. Não, velho, eu vou perder meu Mare of Man, mano. Eu não queria perder meu Mare of Man. Meu Deus, ele vai nela? Perdi meu Mare of Man, velho. Meu Deus, mano. Que Wesley chato, velho. Ui! Meu Deus, me ajuda aí, amiguinha. Me ajuda aí, amiguinha. Me ajuda aí, velho. Meu Deus! Preciso tirar mais um gancho. I can't die, I can't die. Meu Deus, vamos garantir o gancho aqui, família. Vamos continuar tendo salvar os caras, mas vamos garantir o gancho aqui. Agora eu fiquei com medo. Meu Deus, deu bom demais. Ainda bem que eu trouxe o Mare of Man, mano. Caraca, velho. Que coisa horrível. Deu bom, tamo vivíssimo. Alô? Alô, me cura? Me cura! Meu Deus do céu, o cara não me cura, velho. Gente, que isso? Matou ela. Ela acabou o gerador pelo meu irmão, morreu agora. Faleceu. Ela tá no basement, velho. Eu vou morrer agora. Não, ele não me viu, ele não me viu, tá de boa. Ele pega essa mina? Ele pega, ele pega, ele pega. Vambora. Calma aí, Wesley. Vamos bater um papinho, pô. Nossa senhora. Eu tô morto, mas eu fiz o desafio. E eu consegui evitar mais um gancho. Ele pula a janela, se pá. Tá, ele deu a volta, ele deu a volta. Vambora, corre pra caralho. Não sei como ainda tô vivo, mas eu tô vivo, mano. E ali temos um bom totem, mano. Será que ele vai ficar na gente? Ele vai. Ele ainda pulou a janela. Jogou nice aqui, não tem o que eu fazer. Não tem pra onde correr, não tem pallet. Ai, não, velho. O Leon veio tankar ainda. Mas era tarde demais. Deu pra encher o saco dele o que eu quis e consegui fazer o ritual, mano.
Vambora, família. Eu só vi aquela mina porque ele ficou com medo de eu bloquear a enganchada dele, então eu consegui ajudar a Claire. E ajudei a Kate também, que ele ia enganchar ela. E não conseguiu porque ele viu que eu ia tirar o gancho. Lindo, lindo. Nossa meta tá concluída, família. Primeira, então, partida do vídeo. Primeiro ritual do vídeo concluído. Bora, então, agora, ó. Completamos. Bora, então, agora pro ritual do Fred e depois do O Palhaço. Vambora, vambora, vambora. Bom, ok, partidinha de queijo concluída, desafio concluído. E agora vamos com o nosso Fredote independente, fechou? O mais brabo de todos, mano. E vamos botar essa buildzinha aqui, buildzinha padrão, né? Que eu sempre tô usando aí, Call of Duty Eruption, Shadowborn, Save the Best. Essa build é uma delícia no Fred. E a partida foi inacreditavelmente gostosinha, mano, muito bom. O povo não conseguiu fazer absolutamente quase nada na partida e foi muito da hora. E também vamos aqui com o nosso clássico Memento Mori de Ébano. Mori do Fred é da hora, então, assim que eu puder matar os caras, é morizada neles, cair no RPD, que é um mapa extremamente complicado, mas a partida foi muito da hora, vocês vão curtir demais, família. Eu sou o Souza Soul e bora pra partida. Vocês já entenderam que eu sou o Souza Soul, não precisa falar de novo, né? Exatamente. Ok, bora lá. Bora lá, velho. Vamos com o nosso Fredão em RPD, mano. Acho que eu nunca joguei de Fred em RPD em toda a minha vida, mano. Zona, devo ter jogado, sei lá, mas não lembro, velho. Se eu joguei tem muito tempo, alguns meses, alguns bons meses, viu, Dodo? Toma, então, fiote, vambora. Já começamos dando aquele hitzola no mano Dudu. Já vou botar ali as poções aqui, vou gastando as poções de acordo com as chases, mano. Ele... Ih, vai ter que tankar pra ele, velho. E ela matou ele, que legal, velho. Gostei, mano. Obrigado, Clau, Clau. Você é muito gentil, velho. E Clau, Clau gentil, mano. Ok, toma, fiota. Ok, velho. Tá, agora vamos só pegar ele, vai. Que mina boa, mano, já paramos o gerador dela. O cara foi exatamente pro gerador dela. Ela falou, vai vir pro meu gerador, então morre então, fiote. Toma, fenguezinha. Vambora. Meu Deus, mano, a mina tá trollante aqui, velho. Que isso aí, mano. Nem vale a pena eu dar o TP, mano. Ela tocou no gerador, tocou, velho. Babácula. Babácula. Vamos nela, vai. Fica que vou dar TP pra lá. Realmente tinha alguém lá. O meu jogo tá travando, velho. Meu notebook está morrendo, mano. Vambora. Vou voltar agora pro gerador. Tá, lá vai pro save do cara. Eu vou dar um TPzão lá no gerador, velho. Só que eu chuto aqui também pra reativar o Call of Brain Eruption. Agora bora dar o TPzão. Vamos naquela Clauzinha, né? Tá aqui dando molinho. Pulou? Pulou. Toma aí, fiota. Beleza, aquele gerador ali não tá tão avançado ao ponto de acabarem agora. Eu vou tentar derrubar ela antes. Pra gente aplicar um Eruption, velho, no bagulho. Taca a bagulho aqui. Assim que ela, pra gente dar a volta, ela vai ser obrigada a dropar. Se ela não dropar, ela vai tomar. Se a Yui não tancar, né, no caso. A Yui não tancou. Vou só pegar ela aqui então independente. Lindo demais. Vou botar ela aqui no ganchinho. Vambora. Provavelmente nessa altura a gente já até fez o desafio. Ok. Beleza. Vou só dar um hitzão nela. Tá dando uma molinha aqui, mano. Esse pack a gente até derruba ela. Não, nem vale a pena. Nem vale a pena a gente perder stack agora, mano. Vou dar um TPzão pra lá, velho. Anyway. Realmente tinha gente aqui. Perfeito. Já tava os dois aqui, inclusive. Toma esse hitzão aí, fiote. Brinca com o Fredola. Brinca com o Fredola, mano. Tamo conseguindo parar muito bem os geradores, velho. Lindo demais. O povo tá rushando os geradores que eu tô conseguindo parar. Então eles estão basicamente fazendo nenhum progresso na partida. 5 Gen Zep ainda, mano. Tem gente aqui. Não tem mais. Já chuta aqui também. Perfeitíssimo. Agora eu vou dar um TP lá pra cima. Eu tenho um trigem aqui. Olha que nem tem, mano. Ele nem sabe de onde eu tô vindo. Agora é que eles me viram. Olha o Yui fazendo bosta. Olha o Yui fazendo bosta. Dropou. Ela vai ter que sair daqui, mano. Ih, a Claudete fazendo bosta. Lindo de se ver, mano. Já para esse gerador aqui, então. Eu nem queria a Yui mesmo, na real. Vou deixar esse Dudu machucado. Ih, mano. Uou! Ih, Dudu. Nossa, o cara tá de elite, velho. Que cara babaca. Que cara babaca, mano. Cara de elite, velho. Traz dano, mano. Qual foi, Yuizinha? O que ela tá fazendo na vida dela, mano? Sai fora, cara. Sai fora. Vamos aí. Beleza, geradorzinho praticamente zerado. Opa, Dudu. Pula aí. Não pular, morreu, pô. Morreu não, né? Mas tomou hit. Agora tá sem elite, mano.
Agora tu tá sem lixo, vai fazer o que da tua vida, fiote? Eu posso comitar ele aqui longe do gerador, que é só enganchar ele depois e dar um TPzão. Aqui ele tem uma parede muito boa aqui, não vai ter muito o que fazer. Se ele descer, ele tá morto. Não, ele não desceu. Eu vou descer. Salve. Eles estão pra cá, ó. Tudo bom, Yuizinho? Já me dá essa parede aí já, não guarda ela não. E no que me dá a parede, vai morrer então. Faleceu. Faleceu, meu irmão. Ih, não aturei, velho. Tá achando o quê, pô? Que eu nasci desse tamanho? Quer dar um chutinho aqui já? Toma. TPzão pra lá agora. Ah, não. Não acabaram gerando, não. Só fingir que eu tô indo. Agora pega ela. Essa mina não morre. Ela vai pra segunda ala dela. Já temos um ganchinho logo aqui. E eu vou conseguir dar um TPzão pra aquele gerador lá, que pode ser que tenha alguém, né? Não sei. Não tenho certeza se eles voltaram ou se eles só desistiram. Realmente tinha alguém aqui, mano. Inacreditável. Os caras estão muito persistentes nesse gerador. Muito persistente, velho. Você tá maluco, fiote. Só que ela deu um pré-visão monstro agora, mano. Pré-visão monstruoso, velho. Opa, tudo bom? Deu de cara comigo. Eita, não quis dropar? Então vai morrer, fiota. Tu vai ficar de xereleléu. Toma, tu já morre. Ela já morre, mano. Nem vou matar ela. Nem vou matar ela. Como faltam 4 geradores ainda, eu não preciso matar ela agora, tá ligado? Ele só vai trocar de gancho com ela. Toma aí. Perfeito. Nem vou bater nela, porque senão, né? Perder as stacks à toa. Vou bater no BT. Segunda aula dele, lindo de se ver. Virador tá voltado pro zero, mano. A mina já foi levantada. Cê é loiro. Levantou rapidinho essa mina, hein? Tá maluco. Opa, Yuizinha. Ah, mas a Yuizinha também já morre, né? Tá, tem um cara que nem morre ainda, que é a Feng. Eu nem enganchei ela, quer dizer, nem morre não, nem cheguei a enganchar ainda. Toma aí. Vamos, né? Oxi, agora bugou, velho. Eu até fiquei travado mais do que eu queria. Cara, aí é complicado, hein? Aí é complicado, hein, família? Que jogo bom, velho. Vai descer atrás. Vamos atrás dela, mano. Eu quero essa Feng, velho. O jogo bugou e agora ela tá conseguindo fugir por causa disso, velho. Que maravilha. Só vou retão mesmo. Botar uma focinha aqui, porque caso ela pule, só dar a volta e pegar ela. Beleza. Toma aí. E toma, oh yeah, ela deu low vault por causa da poça. E com o save the best conseguiu derrubar ela easy, mano. Lindo demais, velho, vambora, vambora. Na Meng Fin, já voltaram pra cá já, mano. Chuta esse gerador. Eu acho que pode ter alguém lá, mano. Na real é muito difícil ter alguém lá, mas eu vou tentar ver se tem, vai que tem, né. Não, não tem não, realmente não tem, obviamente não tem, né. Mas vai que tem um maluco. Se pá que eles estão naquele gerador lá do fundo mesmo. Não sei, velho, tem muito gerador, esse mapa aqui é muito grande, mano, muito gigante. Não dá nem pra saber de onde eu vou vir, ó, do nada eu broto. Salve! Na real, seria até interessante eu ir na Feng de novo, já que eu enganchei ela uma vez só, né? Então seria bom até ir nela de novo, mano. Vambora, conseguimos um bagulho máximo de perseguição, velho. O Fred, tadinho, é fraquinho em perseguição, coitado, mano. A poça dele até que é interessante. Toma aí. Só beitada, conseguimos parar o gerador lá com o Eruption. Linda se ver, mano. A partinha tá muito boa pra mim. Vamos ver se ela vai ter DS, mano. Não tem DS, então vamos só enganchar ela aqui mesmo e voar no gerador mais longe possível, que eu acho que é o gerador que vão estar, mano. Lá, ó. Aquele gerador lá do canto do mapa, ou esse aqui de cima também. Eu acho que esse vai ser esse daqui, sei lá. Não, pior que não, mano. Tá, os gente estão bem próximos até, mano. Mais próximos do que parecia. Então eles vão estar por aqui, exatamente, nesse gerador aqui. Salve, Dudu, tudo bom? Tá me vendo, não? Toma cash, então. Mano, ele quase não me viu, véi. Mano, ele quase que não me viu. Mano, deu até animação de cat, véi. Deu a animação de cat, família. Inacreditável, mano. Que jogo bom de cat, véi. Bom, tira esse bontote daqui, né? Pelo amor de Deus, né, mano? Opa, alguém aqui, mano? Chutei o Gen. Como é que ele não tá chutado agora? Tão de tryhard aí? Tem um cara pra cá, será? Finalmente salvaram ela. Vamos ver se tem gente nesse gerador aqui. A princípio não. Vamos ver se vão voltar. Não, não voltaram, tá. Opa, tudo bom? Tudo bom? Como é que vai a vida? Tranquilinho? Suaveira, acabaram o gerador lá, tá? Acabaram o que eu queria que acabasse mesmo. Beleza, eu não vou nessa Yui, véi. Eu não vou matar ela agora. Tudo bom? Tudo bom? Eu quero a Feng. Ai, tu quer morrer? Ué? Ah, ela não morre? Ah, entendi agora, pô. Ela tentou dar o dead hard, véi. Mas nota o D, né, mano? Perfeito, então vamos pegar o gancho dela. E agora vamos ver o que esses caras vão fazer da vida. Já tem gente lá naquele gerador. Botar um bagulhinho aqui. Já vamos fazer eles vazarem. Aqui eu chego mais rápido nele, mano. Então compensa esse bagulho. Lindo, lindo, lindo. Olha o salve, Dudu. Você morre? Ele morre, ele já morre. Então quer dizer que tu já morre, Dudu. Então quer dizer que tu já morre, velho. Vamos, morre todo bugado. Vambora. Ah, toma.
Natotei. Agora bora dar um TP lá naquele gerador lá em cima. Acho que eles vão estar lá. É o meu palpite. Realmente estavam. Ok, vamos pular aqui, ó. E vamos dar chase nela, mano. É exatamente ela que não morre, né? A Feng e a Yui já morrem. Exatamente essa caldeira que eu quero, mano. Perfeito. Será que ela pula? Ok. Toma esse hitzão então, independente. Ela tinha balance lente a princípio, velho. Acho que ela tinha, mano. Parecia que ela tinha, pelo menos. Assim que ela pisar aqui, ó. Ok, ela não pisou. Beleza, agora ela vai ficar lerda. Vai pisar de novo agora na poça. Só que mesmo assim ela consegue dropar a pallet. Não tinha o que eu fazer, mano. Nothing I can do, nothing I can do. Vou chutar que eles vão estar pra lá, hein. Só pra dar aquela expulsada nele. Tinha alguém aqui? Tinha alguém aqui, tá? Então tem apenas uma pessoa nos geradores pra lá. Então tá bem de boa. Nossa senhora, véi. Será que ela cai nisso? Ela caiu, mano. Ela caiu, velho. GG, mano. Eu tô com blue de luxo e ela não tem mais nada aqui, mano. Já era pra ela. Vambora. Deu bom. Só explode, vem. Ela toma... Ah, ela já morre? Ok. Nossa, eu tô... Que cara bom de adivinhar quem morre. Todo mundo já morri, então, no caso. Alau. Geral já morre no gancho. Eu matei o Dudu na hora certa, então. Vambora. Agora acho que eles vão dar naquele gerador pra lá. É o meu palpite. Vamos ver. Não, agora meu palpite tava errado. Eles estão em um desses dois aqui do meio. Se não tiver, eles perderam a partida já. Eles estão aqui, ó. Só que não vai acabar, mano. Tudo bom? Tá me vendo não, véi? Você não ficou cega, mano. Que mina boa de a cegueira, véi. Qual foi? Tá achando que eu não sei que você ia voltar aqui? Toma. Ih, pisou no bagulho. Aqui tu vai ser servido a 7 palmas da terra. Ai. Pra que isso, garoto? Tudo bom? Esse DHzinho aí, nota dei. Tira. Tira da build. Tira, pode tirar da build esse DH já. Pode tirar, mano. Pode tirar. Ela toma money, na verdade, velho. Vamos dar um money nela. Morizada, vai. Sem censurar agora, sem censurar. Toma. Eu sou muito mal, kkk. Sou muito mal. Vamos ver se a gente pega ela por aqui do nada. Ela realmente tá ali, ó. Temos o rastrozinho dela, mano. A gente nasceu no pé dela, inacreditável. Bom, vamos ver se a gente consegue... Conseguiu então fazer, óbvio, a gente conseguiu. Esse desafio aqui é bem... Não tem nem como não fazer, na real. Partinha excelente com o nosso Fredó. Dominamos do início ao fim. A mina deu uma cagada de a gente nascer exatamente onde ela tava, mas... Mas é a vida, vai. Bora então, agora pra partida de O Palhaço. Vambora, vambora, vambora. Ok, partidinha de Fred concluída com sucesso, família. E agora chegou a vez do O Palhaço com outra partida. Essa partida foi umas 10 vezes mais difícil do que a do Fred. A do Fred foi complicada, mas essa aí foi mais difícil ainda, mano. Zero, simplesmente zero perks de regredir gerador. Tava com uma buildzinha normal. Essa build é muito boa, eu tô usando aqui o Lethal Pulsar, que basicamente, quando começa a partida, eu vejo onde tá todo mundo por 9 segundos, já deu muito bom. E qualquer perk ou addon de aura, ele aumenta a minha leitura de aura em 2 segundos. Segundos, então eu vejo os caras por mais tempo. Então, pensando nisso, eu botei esse addonzinho aqui. Não, eu botei esse addonzinho aqui com os dois combo um com o outro, né? Vou explicar primeiro esse. Que quando eu tô no efeito de velocidade da fumaça, que ele tem a fumaça amarela e a roxa. Quando eu tô no efeito da amarela, que eu tenho que tacar no chão e ficar dentro da fumaça. Aí vai aplicar o efeito de velocidade. Nesse efeito, eu consigo ver a hora de todo mundo que tá a 16 metros de mim. Então, enquanto eu tô rápido, eu tô vendo a hora de geral, tá ligado? E pra combar com ele, eu tô botando esse addonzinho aqui, que aumenta em 2 segundos essa velocidade de mim. Então, eu fico vendo eles por 2 segundos a mais. Além de ver eles por 2 segundos a mais por causa do Lethal Pulsar. Então, é muito absurdo. Esse combozinho, essa build é muito boa. Tava pra trazer ela aqui, focando só no clone. Ainda vou fazer isso, se vocês curtirem aí. Se vocês gostarem da gameplay, eu vou trazer um vídeo só usando essa build com ele, com duas partidas aí muito boas, fechou? Então, o bagulho foi doido. A build foi sensacional, mano. E o nosso desafio com ele era justamente acertar um sobrevivente intoxicado 4 vezes, né? E com o clone a gente faz isso nem proposital, né? A gente só faz aleatoriamente aí, porque a gente sempre vai estar usando o poder dele, né? Então esse desafio aí, com certeza que a gente conseguiu. Então vambora pra uma partida inacreditável. Estavam com o Cláudio, vocês vão curtir demais, família. Eu sou o Souza. Porra, de novo! Ok, bora lá. Bora lá, velho. Já sei onde tá exatamente todo mundo. Eu preciso acertar 4 sobreviventes infectados, então aqui já vai um. Vambora, mano. A mina não vai entender nada como esse clown sabia que eu estava aqui, ó, meu Deus. E essa mina já tá basicamente morta, mano. Pulou, beleza. Conseguimos baitar ela aqui perfeitamente, velho. Bora aqui, bora.
Vamos dar que encher o saco desses caras aqui. A obsessão é a Claudete, então a gente vai querer a Micaela, velho, que é a mais difícil de eu acertar aqui, que ela tá na pallet, né, mano? Mas acho que aqui eu consigo o hitzão nela. Não vai ser o hit infectada, né, na real, mano. Vou ter que recarregar a arma aqui. Recarregar a garrafa, quer dizer. Será que ela vai ter pallet aqui? Ela realmente tem pallet, não vai ter como a gente dar hit nela, então, infectada. Nosso foco aqui é dar hit no povo infectado, tô nem aí, velho. Vambora, não conseguiu curar a tempo, lindo. Vamos só pegar ele então. Teria que ter ido na Claudete mesmo, mas como eu não quero perder minhas stacks, né? Então, foquei na Micaela. Mas é bom que a gente conseguiu uma parede muito boa já e não era tão necessário hit nela, já que eu ia bater e vazar, né? E vamos usar o nosso nossa build, né, velho? Tô com essa buildzinha aqui de aura que eu tô pra trazer um vídeo pra vocês. Usando essa build aqui do clown, um vídeo focado nela, né, no caso. Eita, cara, já desceu. Olha lá, quando eu tô nessa velocidade aqui, eu vejo onde tá todo mundo, mano. Olha lá, eu sei exatamente que o cara tá aqui. Isso é muito bom, velho. Toma, fiote. Olha isso, eu fico vendo a aura do cara o tempo todo, mano. É muito forte. Nossa, não deu, velho. Fico por lá, agora volta. E aqui ele tomou. Só dar o grab nele. Perfeito, mano. Essa build é muito da hora, velho. Eu fico rápido e vendo onde tá todo mundo, mano. Então deu pra ir exatamente nele. Perfeito. Dá aquela recarregada agora. Só que essa build aqui não tem nenhum addon. Não tem nenhum perk de gerador, né, mano? Vou tomar um gerador doidado. Pelo menos já consegui dois ganchos sem nenhum gerador feito. Isso é muito bom, velho. Ver se alguém por aqui tem, ó. Otária. Otariazíssima. Otariazíssima. Será que eu bati nela infectada? Toma. É, vou ter que perder minhas stacks. Agora eu bati infectada, tá de boa. Se eu já não completei, falta só mais um hit, mano. Lindo, lindo, lindo. Vambora. Aí o que a gente vai fazer agora? Pra ver a hora dos caras, a gente vai botar no bagulhinho de velocidade. Taca ali na frente, dá aquela recarregada. Agora a zona amarela ficou e a gente vem aqui. E pega. A gente vai ver exatamente onde o povo tá. Ó, tem uma mina agachada aqui em cima. Faz ela descer aqui, perfeito. E a dar o primeiro hitzão nela, vambora, velho. Ela foi a única que eu não fui ainda, eu acho, né? Beleza. Taca ali pra deixar ela lerda. Deu bom, realmente deixamos ela lerda, velho, perfeito. Agora eu vou tacar aqui na frente. Beleza. Salve, salve, miguinha, muito rápido, não tem o que você fazer. Só toma esse grab aí, mano. Perfeito, velho. Não tem ninguém por aqui. O povo tá lá naquele gerador. Então eu vou fazer a mesma play, ó. Pra travar eles ali, eu vou tacar esse bagulho aqui. Aqui na frente. A gente já fez, né? O desafio, provavelmente. Perfeito. Que aí eles vão ficar travados aqui. Agora eu vou pegar o bagulho. Meu Deus, velho. Fingi que vou por lá. Agora volta. Eu soube que ela vai estar voltando por causa do... Nossa buildzinha guarda. Acertamos. Toxicamos ela. E aqui é Lau. Vambora. Perfeito. O Adam tá ali. Ele se escondendo aqui, ó. Toma, fiote. Toma, só toma. Ele vai retão só lá? Ou ele vai subir ou ele vai... Ah, ele foi por aqui. Ok. Claudete tá aqui, ó. Só que na verdade eu nem quero ela. Ela também era o Sprint Brush. Toma aí. Só toma, dropou e pulou, velho. Que cara bom, mano. Ok, perfeito. Bom, já conseguimos o ritual bem tranquilão, mano. Da hora demais. E me fala aí nos comentários se estão curtindo esse formatinho de vídeo, que é a primeira vez que eu fiz. Vocês curtiram bastante e acabou que foi a mesma coisa. Uma gameplay de survival e duas de killer, mano. Bom, vambora. Taca ali já uma garapita aqui, ó. Mesma play, mano. Essa build é muito boa, velho. Tem muita info, mano. Eita, fez bosta. Ó, já sei que não tem ninguém ali. Tem real ninguém aqui, ó. Mas eu vou, de qualquer jeito, chutar o gerador, mano, porque... Ah, tá chutado? Não, tá não, tá não. Alright. Babaculíssimo. Agora eu sei que não tem ninguém no matinho, senão eu teria visto a aura, né? Acabou que eu dei um espaço pra eles erguerem na gameplay, hein? Meio preocupante, mas vambora, vai. Taca a garrafita lá. Muda. Oh, já vi que o cara correu pra cá. Aqui ele tá completamente morto, não tem o que fazer. Só cai aí, mano. Ele não consegue ver absolutamente nada. Eu comigo rápido e ele mais lerdo ainda, mano. É, não tem o que fazer nessas horas aqui, mano. Eu consegui ver que ela ia pra lá. Eu também veria por causa da aura, né? Então, GGzão, mano. Vamos tacar ali na frente. Vamos ver onde é que esses caras vão estar agora. Pera aqui a velocidade. Mano, o bagulho tá travando meu notebook, velho. Real, mano. Mas ok, é a vida, né? Fazer o quê? Tem alguém aqui? Tem realmente alguém aqui? A pessoa vai acabar? Não, não vai acabar. Ela ficou aqui por causa do sprint. Esse sprint aí tá enchendo o saco, hein, mano.
Dá um hitzão nela mesmo pra conseguir stack, né? Nós não é bobo nem nada. Só dropou, velho. Sem dó, mano. Acho que eles vão acabar aquele... acabaram aquele ali, ok. Foi a Yui, né? Provavelmente. Eles devem estar em cal pra ela ter ido direto no gerador. Provavelmente cal. Bom, pior que ninguém voltou pra cá, então tamo de boaça. Não tem ninguém por aqui também. Tá, então vou tacar outra lá na frente. Eles acabaram de ir lá do canto, caramba, velho. Tá começando a ficar preocupante essa partida, hein, família. Tá complicado, mas a gente vai ver onde é que o cara tá agora com a nossa aura. Pô, pior que ele... caramba, sumiu, velho. Eu vou ter que olhar os geradores, mano. Eu tenho um mini trigem aqui. Os geradores não estão muito avançados, eu acho. Pelo menos o de cima não tá. Meu Deus, mano. Alô, notebook, tudo bom, velho? Tá difícil, hein, mano? Tá difícil. Já vi que o notebook não responde muito bem a um clown, não. Ó, tá chutado até agora essa pema. Vamos tacar um bagulhinho ali. Beleza, como só tem ela no gerador, dá pra gente vir aqui de boa. Bora que vamos. A rapaziada tá ficando esquisito aqui pro meu lado, família. Pega o bagulho, tá? Já vi que ela desceu. Perfeito demais, mano. Sei exatamente onde ela tá, mano. É muito forte. Perfeito. Agora vamos tentar dar uma insta-chase nela aqui, mano. Com o nosso save the best, vendo a aura e tal. E realmente conseguimos dar uma insta-chase. Obviamente já voltaram aqui agora, né? Ah, foi ela que explodiu? Oxe, que estranho. Ela soltou e explodiu o gerador. Que mina boa, velho. Ela só foi retão. Eu vou deixar ela machucada pra aplicar uma pressãozinha. Bora aqui, bora. Pra ver se o povo sai do gerador pra tentar vir curar a Yui também. Vai ser uma boa pra mim. Quanto menos gente gerador, melhor. Eles acabaram mais um gerador, mas tá de boa. Que foi o gen fora do meu trigen, né? E agora cadê a mina? Tá aqui, tá aqui, tá aqui. Tá de buenas. Eu acho que eram duas pessoas lá, mano. Eu vou enganchar ela aqui no meio do mapa. Eu acho que essa mina já morre, mas não tenho certeza. Vamos ver se ela já falece. Pior que não, eu teria que ter enganchado ela lá no fundo do meu trigem, então. Caramba, dei mole. Que eu não queria gastar aquele gancho, tá ligado? Ó, tem um cara ali em cima. É a Claudette. Opa, ela desceu? Perfeito, mano. Vambora, já bora comitar nela, mano. Ela não vai conseguir salvar. Beleza, ela tem sprint, então ela não vai conseguir usar elite nenhum aqui. E aqui ela vai de base, mano. Vambora. Tem... esse cara tava aqui em cima, deixa eu dar uma olhadinha nesse gerador aqui. Realmente ela tá aqui. Ela explodiu o gerador, beleza. É bom que dá aquela voltadinha, né, velho. Ela voltadinha humilde. Toma aí, fiota, beleza, velho. Vamos ver pra onde que ela vai. Ela vai reto pra cá, provavelmente, né. Ih, ela não pulou a janela? Situação complicada pra ela, hein. Ah, mano. Meu Deus, notebook, me ajuda aí, velho. Pelo amor de Deus, cara. Não tá dando não, família. Cadê a mina que eu derrubei? Não sabemos, não sabemos. O notebook travou, ia matar. E agora o notebook travou, tô ficando puto já, velho. Vambora, será que a gente consegue proteger esse trigem, mano? Ó, a Micaela tá aqui. Ah, chama. Perfeita, isso que eu queria. Ela me deu a informação, muito obrigado, amiguinha. Muito obrigado, fofinha. Taca aqui. A gente vamos pegar a velocidade, vamos ver se tem alguém por aqui. Tá, aqui não, eles vão só salvar ela mesmo ali. Tá. Tem gente aqui, o cara desceu. E agora é hora de ir no Adam, vambora. Salve, Adam. Aqui eu não chego nele. Toma, quase que não pega, velho. Achei até que ele ia pular de novo, porque ele só tem jogado meio que dessa forma, né. Ele dropa a parte e eu dou a volta, ele pula na hora. Tentar parar ele aqui, velho. Nossa, acertamos exatamente nele. Taca aqui nele de novo, beleza. Não vai ter o que ele fazer, vou até atacar mais uma pra garantir aqui. E é Lau. Beleza, mano. Todos os quatro já morrem no gancho. Qualquer um que eu derrubar agora tá morto. Começando por esse Adam aqui. Vambora. Deu um tapa no mouse, velho. Vou ter que tirar esse gancho daqui mesmo. Mas é a vida, né? Fazer o quê? Fazer o quê, meu irmão? Beleza, vamos olhar o gerador. Eles estão se resetando, então. Eu tô de boa. O gerador aqui tá bem avançado. Tem alguém aqui. Ou tinha, né? Cadê a pessoa, mano? Eu acho que eu achei ele ali, velho. Eu vou saber se ele tava aqui por... será que ele entrou no armário? Não, né? Ah, vai que, né? Vai que entrou no armário, né, mano? Mas não tem ninguém, não, ó. Mano, essa build é muito boa pra ver... pra ver a hora dos caras, pra ter a informação, tá ligado? Ele tá sendo perfeitamente forte aqui nesse momento da partida, mano. Vamos tacar aqui. A Yui se curou. Vamos ver se eles estão aqui no salão. Não estão aqui no salão. Na cheque também não. Aqui não tem nada. Aqui também. Tô tenso, tô tenso, mano. O gerador vai voltar pro zero. Nossa, já estão aqui. Nossa, mano, como assim o cara já tá aqui, véi? Mano, ela voltou, ela veio ali do nada. Como é que eu não vi ela se eu tô vendo aura, mano? Inacreditável, véi. Ah, travei, mano.
Agora ela vai conseguir, talvez, a parede aqui. Ela consegue, mano. Tomar na peida, velho. Eu travei no bagulho, mano. E agora eles estão... Nossa, eles estão botando muita pressão, família. Isso aqui vai dar muito ruim, velho. Isso aqui vai dar ruim demais, mano. A Claire tá ali em cima. A Yui tá lá. Ela voltou pra lá. Qual foi, Yui? Eu preciso de uma insta-chase agora. Ela não pegou o bagulho. Ela só vai muito embora, mano, a Claudette. A Claudette vazou pra cá, hein? Excelente informação. Excelente informação. Vamos tentar tirar essa mina do jogo agora, agora que ela deu molinha aqui, mano. Eu acho que ela não consegue esse vault, não consegue. Aqui ela tá simplesmente presa. Lindo, família. Vambora. Vamos tirar ela do jogo o mais rápido possível agora e bora voar no gerador, que eu acho que eles vão estar comitando de cima ou aquele do canto, velho. Mano, olha isso. O Adon me revelou que ela tava ali, velho. Deve estar os dois no gerador, talvez eles acabem na minha cara, mas eu tento dar um slug nos dois, até porque tem um machucado. Realmente é o que vai acontecer, ele vai terminar na minha cara. Não? Não. Não! Não consegue acabar, inacreditável. Vamos ver agora, eu vou ver exatamente onde ele tá, acho que ele subiu. Caramba. Ah! Tudo bom? Eu taquei a... que deixa rápido, mas tudo bem. Olha o outro aqui, ó. Toma, fica aí no chão, fiota. Só vamos atrás da outra agora, GG. Mano, que absurdo de build, família. Inacreditável, velho. Fala aí nos comentários se vocês querem que eu traga um vídeo usando essa build aqui, especialmente pro Clown, mano. Muito da hora, velho. Que build maravilhosa. Eu tava pra gravar aqui. É bom que agora eu testei e sei que a build é incrível, mano. Lindo, lindo, lindo. GG, mano. Carambola, mano. Partida perfeita, mano. Que vídeo maravilhoso, cara. Só partida da hora, mano. Só partida tensa, mano. Você é louco. Se eu tivesse um Call of Brian, essa partida teria sido muito mais de boa. Um Eruption, então. Call of Brian Eruption acabou. Mas sem esses breaks, dificultou demais. A gente conseguiu proteger um Trigen. E GGzão, família. Oh, meu Deus, cadê ela? Opa, achamos. Caralho, velho. Que tensão do início ao fim essa partida. Você tá maluco. GG. Caraca, mano. Bom, então é isso, gente. Eu espero de verdade que vocês tenham gostado desse videozinho, mano. Três partidinhas insanas, rituaizinhos completos, independente. Aqui, ó, vamos até dar aquela... Ah, não, resgatar não, que eu ainda vou gravar o início. Depois eu resgato. Mas GGzão tá lá, mano. 38 mil blood points com o nosso O Palhaço, mano. Espero que tenham curtido aí o videozinho, mano. Fico por aqui, eu vou ir pra você avaliar o vídeo, me deixar um comentário e se inscreve aí no canal se não for inscrito, beleza? Eu vejo vocês no próximo vídeo. Um abraço.